Na divisa dos municípios de Herveiras e Vale do Sol está localizada a propriedade da família Voese. O local, a 5 quilômetros da RS 153, na linha Plums, encanta pelo cuidado com a organização e o carinho com que os turistas são recebidos. Mas, para diversificar as atividades, foi preciso um olhar mais atento às potencialidades tanto da propriedade quanto da família. E dessa galinha surgiu tudo. Sim, aqui foi o começo de tudo, né? Quem diria? Tudo começou com a visita da extensionista Jenny, olhando a nossa propriedade, viu que a gente já tinha porongos plantados, ofereceu semente de porongo chaveirinho. E eu plantei, produziu super bem aquele porongo. E a partir dali ganhei o convite para aprender a pintar, aprender a higienizar, para fazer as peças. E nesse dia ela levou umas peças dela. E eu achei lindo, achei muito lindo aquele trabalho. Aí eu com a minha câmera digital fotografei aquelas pecinhas de todos os ângulos para eu tentar reproduzir ou tentar chegar próximo daquelas peças que eram muito graciosas. Então a gente não tinha o material aqui na cidade, tinha que ir a Santa Cruz do Sul comprar. Aí comprei 6 potinhos de tinta, menorzinho e pincel e comecei a pintar. Mas a gente trabalhava na lavoura durante o dia, né? A gente era produtor de fumo, né? De tabaco. E à noite, quando chegávamos em casa, na hora do chimarrão, eu ia pintando. Eu e meu marido pintava na mesa, mas para nós ter. A gente sempre gostou disso, né? Gostou de artesanato. Em outra vinda da Jenny, eu tinha várias peças prontas em cima do fogão a lenha, na minha cozinha. E ela, para tudo, o que que é isso, né? E já começou a fotografar e vocês têm que vender, que era bonito. E nós ficamos duvidando ainda, mas como assim vender porongo aqui no interior? Como? Quem, né? E é, né, uma mente fechada. E a gente não via essa possibilidade com esse olhar que ela já tinha sobre essas coisas, né? E ela foi sempre insistindo, incentivando, né? E graças ao incentivo dela, eu continuei e continuei fazendo, e quando eu vi, eu estava nas feiras, né, Outubro Rosa, Dia Internacional da Mulher, e na Expo Agrofubro. Por 3 ou 4 anos eu fui lá, levei o meu artesanato, e depois disso né, a demanda aumentou bastante. E agora na pandemia, então, né, foi uma loucura. Então eu não tinha mais tempo para preparar todo esse material para fazer feira, então eu já trabalhava só por encomenda. Em 2020, a pandemia causada pelo novo coronavírus fez com que o casal visse no turismo uma alternativa de renda e de valorização do meio rural. Passar do tempo, na pandemia, as pessoas começaram a vir aqui para buscar esse artesanato, né? E chegou dias que a gente vinha fazer as visitas aqui técnicas e ela dizia: bom, eu passei o domingo recebendo pessoas, eu passei o sábado. E aí em setembro do ano passado eu disse para ela: Cleusa, tu tem duas opções agora, ou tu começa a cobrar, né, ver algum produto para te explorar aqui, assim, cobrar entrada, fazer cestas de piquenique. Ou vocês vão, se vocês quiserem ter a privacidade, vão ter que fechar as portas, né, os portões da propriedade. E hoje eles estão explorando, tem café colonial, já teve caminhada na natureza, que o café foi aqui, as pessoas ficaram encantadas, né? Tudo que ela faz, o bolo de milho, tudo é com o milho da propriedade que eles moem, né, e fazem o bolo. O pão é com o trigo que eles plantam aqui, né? Tudo é muito natural. Eles usam tudo suco natural. Então, aqui nessa propriedade, eles compram poucos mantimentos, né? Também no decorrer dos anos, eles participaram do programa Flores para Todos, né? Que é com a plantação de gladiolos, que também foi antes do turismo rural, deu uma alavancada bem grande na propriedade, que eles faziam os arranjos. Eles não só vendiam as hastes dos gladiolos, né? Mas eles faziam arranjos com aquelas flores, todo mundo ficava encantado. Acho que isso deu um up na produção de venda de flores deles. E tem suculentas que eles colocam, né? Fazem arranjo com os porongos e colocam ali. Então aqui eles aproveitam cada detalhe, tudo que tem aqui eles aproveitam, né? E tem estufas, tem tudo que eles precisavam, a gente auxilia, né? O sítio pedagógico Valbina é um sítio rural que a gente tem na propriedade aqui todos os elementos da natureza e da propriedade rural, né? Então a gente oferece trilhas
tem a caminhada na natureza, tem o potreiro com carreta, o balanço, né? Os pequenos animais domésticos podem ser contemplados também. Tem o canteiro de chás, onde dá para fazer uma aula, dá para apreciar vários sentidos, né? Tem o tato, o olfato, né? Tem o paladar das frutas da época também, podem ter a degustação, sempre tem uma fruta aqui. E na propriedade daí tem o artesanato, que também podem contemplar, tem a comercialização do artesanato. E a gente oferece os piqueniques, né? Pode trazer o lanche de casa, pode fazer sua encomenda. Né? São todas pessoas que vêm buscar a natureza, né? Conversar, né? Sempre tem conhecimento, troca, né? Que a gente interage bastante com os nossos visitantes, né? É o que deixa algo bem agradável e leve, né? Sim, é muito gratificante, né? Cada visita se torna um amigo, né? Que a gente segue depois para frente, né? Sempre tem contato ainda, sempre vai trocando uma mensagem ou outra, né? É muito bom ter esse contato com os visitantes. Esse trigo aqui a gente usa para fazer pão, né? O nosso pão. A propriedade recebe os visitantes com agendamento. Além de famílias, o espaço também recebe grupos escolares para passar o dia no local. Hoje estão participando deste momento, né, alunos do sexto ao nono ano, né, que participam da Cooperativa Escolar Encantar, que a gente fundou no ano passado. E o objetivo é trazer eles num lugar especial, né, para eles também tirar novas ideias para o trabalho que é desenvolvido na escola e nas próprias propriedades, né, e valorizando as nossas belezas naturais. A cooperativa tem o intuito de resgatar a cooperação, né, que era muito presente nas comunidades antigamente, né. Com o passar dos anos isso foi se perdendo, né? Então o nosso trabalho é baseado em 7 princípios, né? Sendo que um deles é a preocupação com a comunidade, né? O que que a gente pode fazer para transformar a nossa realidade, né? Porque muitas vezes a gente reclama que é longe, que falta alguma coisa, né? Mas o que que a gente pode fazer para melhorar o nosso local? Bom, tô achando o passeio muito legal, tem bastante coisa nova, diferente, que não tem muito por aí na região. E é legal por causa que é um local turístico que fica perto de nós, né? Então é bem acessível e divertido. Eu nunca tinha vindo aqui ainda e, querendo ou não, sempre gera aprendizado pra gente, né? E hoje não é diferente, tô adorando bastante estar aqui. É uma experiência muito legal, de grande aprendizado, é muito divertido. E o que tu mais gostou aqui, assim, chamou a tua atenção? Ser no interior, né? Ter uma propriedade, assim, voltada pra isso no interior, que chama, querendo ou não, muita gente. Eu acho tudo, a diversão, os detalhes, o artesanato, os brinquedos ali, sem dúvida, chama bastante atenção. Olha, eu acho que esse olhar que a gente tem, né, é de grande importância nessa família, porque essa família a gente tem um diferencial neles. Eles já eram muito caprichosos, mas eles trabalhavam na cultura do fumo. E hoje eles deixaram de plantar o fumo e eles estão se dedicando a isso. Então a gente já conseguiu mudar a realidade dessa família. Eles não têm um trabalho tão penoso mais, né? Eles conseguiram fazer com que aquela renda que eles tinham anual, eles tenham agora com outras possibilidades que eles estão explorando e talvez, com certeza, está dando a renda bem maior que essa que eles tinham, né? Eu acho que é isso, é a gente ver o que cada um tem. Eu acho que é um trabalho bem gratificante para nós, né? Ver assim que as pessoas saíram daquela situação que eles estavam e foram para outra 3 vezes melhor ou talvez mais, né? Eu acho que é uma gratidão enorme por esse trabalho que a gente desenvolve no dia a dia com as famílias.